Parabéns. Olha, eu um dia destes venho-te ensinar a fazer uma omelete. Não percebo, está boa? A minha equipa vai comer porque esta omelete. Basicamente são ovos mexidos. Sim. Queimados. Olha, sabes? Não são. São, são. Não, isto não levou sal, não levou uma pimenta. Sim. Não levou um azeitinho no, na frigideira. Isto parece quase uma tortilha. Nem vai levar que isso é despesa desnecessária, Maria. Também não me sabe nada. Olha lá. Tu, nunca te aconteceu, nunca te aconteceu o teu companheiro não conseguires apertar o sutiã, estás ali numa hora de mais aflição. Jorge, anda cá, lindo. Não, numa hora nunca de mais aflição. Claro, nunca te aconteceu. Tira. O quê? Tira-me um bocadinho. Tira, põe a máscara e come. Pela oh, Jorge, diz lá se isso não é a pior omelete que já comeste. Está bom. Está bom, está bom. Anda cá, Raul. Pela cara que ele fez. Um garfinho novo. Toma. Tu estás a pôr a nossa equipa em sofrimento? Come, pode tirar a máscara. Não faças isso às pessoas. Está, não está? Opa, a sério. Até amanhã.